El proyecto piloto de Aruba Tourism Authority para brindar más información a los visitantes, ¿no? Poco a poco está concretizando de un proyecto permanente. Pues no, con visitantes Calle Grande por anota Information Officers con uniforme blau está dispuesto para brindar cualquier información que turistas no requieren. En 2013, hace un study, una vigilante que nos mete que más información arriba de isla para los turistas. ¿No? Study indica que nos por en área de improvement de Besaki, entonces como tal nos ha decidido que nos va a venir un proyecto, una información, provisión de información es parte más central. Happy Information Officer está. Un resultado directo de incentiva aquí, una nuestra pone cierto officers na riba camina, que está bom retrained, que tem hope informação, que tem iPads, que tem equipments que pode ajudar um turista diretamente e que tem informação necessária. Riba diferentes pontos estratégicos de informação disponível. Tem três pontos, um em Caia Grande, um na Cruise Terminal e um outro na área de Palm Beach. Informação adequada na nos visitantes está de suma importância. Esta hobby é crucial para nós poder dar turista um senso de segurança ora nanta canal no rondo riba nos isla e que donando na informação necessária essa que está possível também é hobby beneficioso para turhen na Aruba se não tem informação adequada que não pode mover rondo sentindo mais seguro e tem a informação correta para poder chegar a um lugar para poder desfrutar de experiências que cada lugar está brindando. Inicialmente sempre nos dão opções, não? Nós nunca nos dão um contexto só, nos dão diferentes opções a turista, para nós não sabemos que o pensamento é a ponta tal pergunta. Então nós temos que dar opções para se não dar uma oportunidade também para sacar a mesma conclusão. Se está o caso, que nós estamos purba de dar uma informação mais correta, informação correta e assim mais adequada para nós, assim, uso de saque. Nós temos feedback de turistas, e officers não têm equipments, não têm iPads, que estão informando até diretamente também de que feedbacks, de que perguntas também, assim como até nós por começar a desenvolver necessidades, né? Em caso que se tem falta de direção, nós podemos vir com o signage, o qual é um projeto atualmente também que está um resultado direto de information officers. Então, ajuda-nos com a informação aqui e revisar que nós podemos tomar step necessário para assinar direito ao produto Aruba.